Osso. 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 Bombeiro. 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 Serpente. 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 Músculo. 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 Visita. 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 Legal. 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 Pergunte. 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 Molhado. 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 Cheio. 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 Jantar. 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 Osso. Osso. Bombeiro. Bombeiro. Serpente. Serpente. Músculo. Músculo. Visita. Visita. Legal. Legal. Pergunte. Pergunte. Molhado. Molhado. Cheio. Cheio. Jantar. Jantar. Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Trabalho. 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 Apagador. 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 Exposição. Exposição. Exposição.
Exposição. Cadeira. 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 Azul. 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 Coelho. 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 Mesa. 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 Cão. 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 Assar. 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 Ficar de pé. Ficar de pé. Trabalho. Trabalho. Apagador. Apagador. Exposição. Exposição. Cadeira. Cadeira. Azul. Azul. Coelho. Coelho. Mesa. Mesa. Cão. Cão. Assar. Assar. Peito. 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 Voto. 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 Arroz. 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 Bicicleta. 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 Falar. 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 Comida. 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 Mudança. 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 Pobre. Pobre.
Pobre. Pobre. Viver. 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 Boca. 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 Peito. Peito. Voto. Voto. Arroz. Arroz. Bicicleta. Bicicleta. Falar. Falar. Comida. Comida. Mudança. Mudança. Pobre. Pobre. Viver. Viver. Boca. Boca. Vai. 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 Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Giz. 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 Virar. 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 Cozinhar. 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 Sobrinha. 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 Pescoço. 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 Dentista. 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 Terminar. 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 Escova. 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 Vai. Vai. Por aí. Por aí. Giz.
giz, virar, virar, cozinhar, cozinhar, sobrinha, sobrinha, pescoço, pescoço, dentista, dentista, terminar, terminar, escova, escova, rápido, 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 jaqueta, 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 ótimo, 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 ótimo. Atrás, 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 patrão, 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 patrão. Dedo, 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 academia, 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 academia. Dinheiro, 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 sobrinho, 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 sobrinho. Depois de, depois de, depois de, depois de, rápido, rápido, jaqueta, jaqueta. Ótimo, ótimo, atrás, atrás, patrão, patrão, dedo, dedo. Academia, academia, dinheiro, dinheiro, sobrinho, sobrinho, depois de
flor, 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 golfinho, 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 golfinho. Contar, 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 refeição, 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 refeição. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou casar, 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 casar. Ver, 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 aprender, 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 aprender. Exame, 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 concede, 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 concede. Flor, flor, golfinho, golfinho, contar, contar, refeição, refeição. Eu vou, eu vou casar, casar, ver, ver, aprender, aprender. Exame, exame, concede, concede, ausente, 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 ausente. Lápis, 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 gato, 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 gato. Pão, pão, pão,
pão, ambos, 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 alto, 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 grosso, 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 águia, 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 cronograma, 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 aeronave, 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 ausente, ausente, lápis, lápis, gato, gato, pão, pão, ambos, ambos, alto, alto, grosso, grosso, águia, águia, cronograma, cronograma, aeronave, aeronave, dar, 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 jardim, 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 difícil, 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 sonho, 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 amargo, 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 cantar, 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 trancar, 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 comer, comer,
comer, comer, tia, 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 café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Dar. Dar. Jardim. Jardim. Difícil. Difícil. Sonho. Sonho. Amargo. Amargo. Cantar. Cantar. Trancar. Trancar. Comer. Comer. Tia. Tia. Café da manhã. Café da manhã. Baixa. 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 Choro. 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 Ódio. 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 Chapéu. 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 Formiga. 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 Chão. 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 Guarda. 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 Esporte. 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 Livro. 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 Professor. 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 Baixa. Baixa. Choro. Choro. Ódio.
ódio, chapéu, chapéu, formiga, formiga, chão, chão, guarda, guarda, esporte, esporte, livro, livro, professor, professor, pai, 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 agora, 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 agora. Vitória, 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 transportar, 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 transportar. Saia, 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 água, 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 água. Experimentar, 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 castanho, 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 castanho. Usar, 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 geleia, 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 geleia. Pai, pai, agora, agora, vitória, vitória, transportar, transportar. Saia, saia, água, água, experimentar, experimentar, castanho, castanho. Usar, usar, geleia, geleia,
empurrar, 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 ampla, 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 torre, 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 dirigir, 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 acertar, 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 bombear, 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 sangue, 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 compreendo, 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 bravo, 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 pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, empurrar, empurrar, ampla, ampla, torre, torre, dirigir, dirigir, acertar, acertar, bombear, bombear, sangue, sangue, compreendo, compreendo, bravo, bravo, pedir emprestado, pedir emprestado, barato, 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 policial, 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 leva, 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 degrau, degrau, degrau,
degrau, oficial, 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 escrever, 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 prisão, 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 cortar, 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 sorriso, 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 por, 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 barato, barato, policial, policial, leva, leva. Degrau, degrau, oficial, oficial, escrever, escrever, prisão, prisão, cortar, cortar, sorriso, sorriso, por, por, viagem, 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 joelho, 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 braço, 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 louco, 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 juntos, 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 fêmea, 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 alegria, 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 contagem, contagem,
Contagem. Contagem. Desenhar. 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 Comprar. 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 Viagem. Viagem. Joelho. Joelho. Braço. Braço. Louco. Louco. Juntos. Juntos. Fêmea. Fêmea. Alegria. Alegria. Contagem. Contagem. Desenhar. Desenhar. Comprar. Comprar. Sujo. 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 Mentira. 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 Dente. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Mão. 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 Palco. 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 Nadar. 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 Venha. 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 Bonita. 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 Puxar. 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 Sujo. Sujo. Mentira. Mentira. Dente.
dente, dedo do pé, dedo do pé, mão, mão, palco, palco. Nadar, nadar, venha, venha, bonita, bonita, puxar, puxar. Val, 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 colocar, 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 colocar. Bebida, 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 par, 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 par. Fumaça, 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 pé, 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 pé. Corpo, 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 frio, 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 frio. Dizer, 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 ventoso, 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 ventoso. Val, val, colocar, colocar, bebida, bebida, par, par. Fumaça, fumaça, pé, pé, corpo, corpo, frio, frio. Dizer, dizer, ventoso, ventoso,
Vegetal. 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 Presente. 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 Socorro. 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 Cinzento. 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 Senhorita. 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 Perna. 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 Fora. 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 Relógio. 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 Verifica. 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 Elogio. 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 Vegetal. Vegetal. Presente. Presente. Socorro. Socorro. Cinzento. Cinzento. Senhorita. Senhorita. Perna. Perna. Fora. Fora. Relógio. Relógio. Verifica. Verifica. Elogio. Elogio. Bravo. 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 Vender. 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 Rir. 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 Voleibol. Voleibol. Voleibol.
Voleibol. Baixo. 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 Bolsa. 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 Peão. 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 Garfo. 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 Manter. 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 Aluna. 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 Bravo. Bravo. Vender. Vender. Rir. Rir. Voleibol. Voleibol. Baixo. Baixo. Bolsa. Bolsa. Peão. Peão. Garfo. Garfo. Manter. Manter. Aluna. Aluna. Encontrar. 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 Cavalo. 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 Volta. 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 Cotovelo. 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 Longo. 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 Fácil. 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 Muito. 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 Amor. Amor.
amor, amor, maçã, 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 fraco, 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 encontrar, encontrar, cavalo, cavalo, volta, volta, cotovelo, cotovelo, longo, longo, fácil, fácil, muito, muito, amor, amor, maçã, maçã, fraco, fraco, conhecer, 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 ovo, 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 medo, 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 herói, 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 lento, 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 jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, vestem, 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 esperar, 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 elefante, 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 pagar, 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 conhecer, conhecer, ovo, ovo, medo,
medo, herói, herói, lento, lento, jardim zoológico, jardim zoológico. Vestem, vestem, esperar, esperar, elefante, elefante, pagar, pagar. Mandar, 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 porta, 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 porta. Mover, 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 preocupação, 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 preocupação. Caçar, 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 para trás, para trás, para trás, para trás. Nublado, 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 segue, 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 segue. Médico, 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 filho, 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 filho. Mandar, mandar, porta, porta, mover, mover, preocupação, preocupação. Caçar, caçar, para trás, nublado, nublado, segue, segue. Médico, médico, filho, filho,
velho, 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 mãe, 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 floresta, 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 osso, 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 mosca, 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 filha, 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 pulgar, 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 cola, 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 lugar, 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 fresco, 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 velho, velho, mãe, mãe, floresta, floresta, osso, osso, mosca, mosca, filha, filha, pulgar, pulgar, cola, cola, lugar, lugar, fresco, fresco, morrer, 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 sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula, pensar, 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 buraco, buraco, buraco,
buraco, cortar, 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 mal, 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 pequeno, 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 costa, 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 rocha, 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 quente, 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 morrer, morrer, sala de aula, sala de aula, pensar, pensar, buraco, buraco, cortar, cortar, mal, mal, pequeno, pequeno, costa, costa, rocha, rocha, quente, quente, açúcar, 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 roupas, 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 nariz, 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 carne de porco, carne de porco, carne de porco, carne de porco, boa, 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 avô, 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 desculpa, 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 em, em,
Em família, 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 família. Descansar, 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 descansar. Açúcar, açúcar. Roupas, roupas. Nariz, nariz. Carne de porco, carne de porco. Boa, boa. Avô, avô. Desculpa, desculpa. Em família, família. Descansar, descansar. Amarelo, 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 amarelo. Ler, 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 ler. Memória, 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 memória. Preencher, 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 preencher. Faca, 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 faca. Querida, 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 querida. Toque, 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 toque. Faço, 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 faço. Caderno, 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 casal, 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 casal. Amarelo, amarelo. Ler, ler. Memória,
memória, preencher, preencher, faca, faca, querida, querida, toque, toque, faço, faço, caderno, caderno, casal, casal, conforme, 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 grande, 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 sozinho, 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 saltar, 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 preto, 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 chuteiras, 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 camisa, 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 pipa, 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 aguarde, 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 fábrica, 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 conforme, conforme, grande, grande, sozinho, sozinho, saltar, saltar, preto, preto, chuteiras, chuteiras, camisa, camisa, pipa, pipa, aguarde, aguarde, fábrica, fábrica,
precisar, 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 forte, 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 pele, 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 mensagem, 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 caro, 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 de volta, de volta, de volta, de volta, contra, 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 ponte, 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 orgulho, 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 frango, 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 precisar, precisar, forte, forte, pele, pele, mensagem, mensagem, caro, caro, de volta, de volta, contra, contra, ponte, ponte, orgulho, orgulho, frango, frango, feio, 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 conversa, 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 cor, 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 seco, seco, seco,
seco, mate, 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 tio, tio. Tio, tio, placa, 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 orelha, orelha. Orelha, orelha, anel, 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 velozes, velozes. Velozes, velozes, feio, feio, conversa, conversa, corre, corre. Seco, seco, mate, mate, tio, tio, placa, placa. Orelha, orelha, anel, anel, velozes, velozes, moeda, moeda. Moeda, moeda, fritar, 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 futebol, futebol. Futebol, futebol, dormir, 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 chegar, chegar. Chegar, chegar, doente, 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 almoço, almoço. Almoço, almoço, golpe, golpe,
Golpe. Golpe. Bode. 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 Cor. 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 Moeda. Moeda. Fritar. Fritar. Futebol. Futebol. Dormir. Dormir. Chegar. Chegar. Doente. Doente. Almoço. Almoço. Golpe. Golpe. Bode. Bode. Cor. Cor. Pimenta. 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 Ponto. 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 Quer. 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 Crescer. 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 Fique. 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 Pintura. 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 Apreciar. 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 Azidar. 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 Dança. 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 Passar. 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 Pimenta. Pimenta. Ponto. Ponto. Quer.
quer crescer crescer fique fique pintura pintura apreciar apreciar azidar azidar dança dança passar passar olho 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 tênis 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 pato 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 veja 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 fino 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 sentar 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 vivo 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 feliz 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 através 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 imenso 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 olho olho tênis tênis pato pato veja veja fino fino sentar sentar vivo vivo feliz feliz através através imenso imenso
convite, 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 tigela, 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 selvagem, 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 urar, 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 outono, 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 escolher, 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 verde, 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 pausa, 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 costeleta, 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 rã, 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 convite, convite, tigela, tigela, selvagem, selvagem, urar, urar, outono, outono, escolher, escolher, verde, verde, pausa, pausa, costeleta, costeleta, rã, rã, somente, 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 caminhar, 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 clima, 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 claro, claro, claro,
Claro. Elle voit. Esperança. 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 Estude. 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 Gostar. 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 Peixe, latido. Somente caminhar, clima, claro. Elle voit. Esperança. Estude. Gostar. Peixe, latido, pugar. Urso. Enviar. Lição. Segredo. Repousa. Dados. Barbeiro.
Barbeiro. Barbeiro. País. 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 Vejo. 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 Pugar. Pugar. Urso. Urso. Enviar. Enviar. Lição. Lição. Segredo. Segredo. Reposa. Reposa. Dados. Dados. Barbeiro. Barbeiro. País. País. Vejo. Vejo. Ponto. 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 Humano. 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 Fortuna. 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 Enfermeira. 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 Jovem. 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 Imagem. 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 Leite. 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 Porco. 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 Levar. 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 Tesouras. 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 Ponto. Ponto. Humano. Humano. Fortuna.
fortuna. Enfermeira. Enfermeira. Jovem. Jovem. Imagem. Imagem. Leite. Leite. Porco. Porco. Levar. Levar. Tesouras. Tesouras. Obrigado. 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 Vaca. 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 Ferver. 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 Triste. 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 Estômago. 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 Ter. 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 Amiga. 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 Ervilha. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Certo. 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 Obrigado. Obrigado. Vaca. Vaca. Ferver. Ferver. Triste. Triste. Estômago. Estômago. Ter. Ter. Amiga. Amiga. Ervilha. Ervilha. Com licença. Com licença. Certo. Certo.
gritar, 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 doces, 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 doces. Tartaruga, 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 novamente, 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 novamente. Cedo, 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 cozinha, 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 cozinha. Doce, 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 pegue, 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 pegue. Calça, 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 carne, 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 carne. Gritar, gritar, doces, doces, tartaruga, tartaruga, novamente, novamente. Cedo, cedo, cozinha, cozinha, doce, doce, pegue, pegue. Calça, calça, carne, carne, interruptor, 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 interruptor. Responda, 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 ensinar, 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 ensinar. Gravata, gravata, gravata,
gravata, ombro, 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 batata, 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 borboleta, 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 antes, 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 régua, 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 inferior, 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 interruptor, interruptor, responda, responda, ensinar, ensinar, gravata, gravata, ombro, ombro, batata, batata, borboleta, borboleta, antes, antes, régua, régua, inferior, inferior,